anos, já sou afiliada há 19, vai fazer 20 anos. Há 15 anos atrás, minha mãe começou a dançar. Depois de uma depressão, e depois disso, ela levantou e levantou toda a família. Então, só tenho a agradecer. Muita alegria, muita felicidade. Estou muito feliz. É o melhor evento que tem no Rio de Janeiro. Basta chegar aqui no baile e ver. Já diz tudo, todo mundo que conhece, que vem uma vez, não deixa ele vir nunca mais. A dança tem sido uma terapia, então procurei um grupo de dança. Tem feito muito bem para mim. Bem, na realidade, eu sou servidor público e me senti muito bem depois que eu comecei a praticar aula de dança. A princípio, eu estava buscando apenas uma terapia, entendeu? E com isso, eu descobri que através da dança você consegue obter o equilíbrio necessário para você a cada dia se superar dentro das dificuldades do dia a dia. Eu acho uma coisa muito importante, porque muitas pessoas de idade acham que os jovens são as pessoas diferentes da nossa geração. Mas não, eu estou aqui com a minha neta e estou muito feliz, eu faço aula com ela. É um orgulho para mim. Eu mesmo procurei a dança depois que eu fiz uma cirurgia do coração, entendeu? Eu acho que ela está me fazendo muito bem. Que 15 anos de glória que nós merecemos. Esse momento é um momento muito feliz, um momento muito prazeroso. As pessoas vêm aqui para se divertir, só alegria. Se distrai, se diverte e faz bem à saúde. E hoje a gente tem uma estrutura que são as pessoas que buscam a gente, querendo que esse benefício se estenda cada vez mais, né? É uma possibilidade, é um leque que abre pra gente, né? Então isso aqui pra gente, né? Pra todos nós, né? É felicidade pura. E venha mais 15, 30 anos pela frente, né?